Salve, salve, galera! Sejam bem-vindos ao canal Amante dos Baixos. Família, se liga aonde a gente está hoje. Garagem dos sonhos, isso mesmo. Estamos aqui na garagem do Tebão, família. E eu quero trazer para vocês aqui esse projeto exclusivo que você só vai encontrar aqui no nosso canal Amante dos Baixos. Certo? Dá uma ligadinha aí, galera. Se liga. Um mais louco que o outro. Ainda tem a nave aqui da Marili, a gente vai trocar ideia com ela depois, certo? Antes de eu mostrar pra vocês aqui esse projeto, queria muito que você se inscrevesse no canal, deixasse aquele like maroto e compartilhasse esse vídeo aí, família, com o máximo de pessoas que vocês puderem, tá? Dessa forma aí vocês ajudam tanto o canal a crescer, que vocês não tem nem noção, fechou? Vamos lá, ó, vamos começar aqui, ó. Ó, deixa aí nos comentários, galera, se vocês sabem a cor dos quadradinhos aqui que o Tebão tem. Eu vou falar mais ou menos aí, se eu tiver errado, vocês me corrijam, certo? Esse daqui, ó, é o cinza granito, né? Se eu não me engano, ó. Ó a alturinha. Você tá maluco, filho? Que sensacional, galera. Se liga nesse carro. Ó a interninha toda original, carrinho. Que clássico, galera. Aqui, um Voyageão argentino, né? Eu não sei qual que é esse azul, eu não sei se é azul boreal, deixa aí se vocês sabem qual que é esse azul desse Voyage argentino, galera, para ajudar a gente aí, né? E trazer essa curiosidade aí pra galera. Esse carro aqui, família, eu já tive um, é sensacional demais. Olha a interninha. Todo originalzinho também. Um carro excepcional. Aqui, o famoso porcelana. Depois a gente vai perguntar pro Tebão e pra Marili o porquê dos nomes dos quadrados, né? Na onde que ele tirou essa ideia de colocar esses nomes muito da hora nos carros deles. Esse aqui é o famoso que tá em tudo quanto é rolê aí. Você já conhece. Aquele golzinho mil, que não é golzinho mil, né? O famoso mil mentiroso. Ó. Isso é louco, galera. Sensacional. Aqui, um GLzinho monocromático. Eu tive a oportunidade de ver esse carro aqui pessoalmente uma vez, e tô tendo a oportunidade novamente aqui, galera. Se liga na interninha desse carro. Os banquinhos todo monocromático de veludo. Que carrinho sensacional. E aqui, papai, aqui já é outros 500, né? GTzão. Acho que esse aqui é o branco, não sei se... não tá parecendo branco pérola. Ele é branco, se vocês souberem aí qual que é esse branco aqui, galera, deixa aí pra gente trazer aqui pra vocês, ó. Olha esse carro. Que sensacional, galera. E aqui, ó, aquela Paraty Surf de respeito. Lembra que a gente teve uma dessa aqui? Não sei se vocês que acompanham a gente aí nas redes sociais aí, acompanham a gente no YouTube, sabe que eu tive uma na mesma configuração que o Tebão montou essa, né? Não tem jeito, né, galera? Tem que ser nas bananinhas 17 aí. Aquela alturinha de rodagem perfeita. E se liga, essa daqui, ó, ela tem ar-condicionado, interna toda original aí, galera. Aí eu te pergunto, aonde que ele acha esses carros? Porque não tem como, os carros são todos zeros. É que vocês ainda não viram esses daqui, ó, se liga. Pega esse GTI. Ah, meu Deus do céu, galera. Sensacional demais. Fora os carros, olha as bikes. É... Caloi Cross, galera. Olha o tanto de bike que ele coleciona. Essa garagem aqui é uma das garagens mais loucas que a gente teve o prazer de trazer aqui pra vocês. Ó o outro GTI aqui, ó. Vermelho estilo, se eu não me engano, né? Esse aqui é vermelho estilos. Esse vermelho aqui, eu não lembro, eu não lembro qual vermelho que é. Esporte. Vermelho esporte, o Gabriel falou. Esse aqui é o vermelho esporte. Sensacional, galera. Ó, a mobilete. Aquela mobiletezinha da Caloi. É da época de vocês aí, galera? Deixa aí nos comentários quem teve uma mobilete, quem teve essas bikes aí, Caloi Cross. Que isso daqui, antigamente, quem tinha era, né? É quem tinha condições. E a gente só via a galera andando aí. Eu, pelo menos, eu montava aquelas bikes com roda de um, quadro de outro. É, nunca consegui ter, né? Hoje a gente tá realizando aí, que nem o Tebão, realizando o sonho de criança de ter as bikes Caloi Cross, muito louco. Olha os volantinhos, trazendo detalhes aí pra vocês. Aqui ele mostra
as suspensões dele, né? Lembrando que o Tebon, ele faz ações, galera, de suspensão a ar, suspensão de rosca. Então, se você quiser e ter a chance de ter a oportunidade de ganhar a suspensão dele, essa é a hora. A gente vai deixar na descrição do vídeo aqui, tá? O Instagram lá do Tebon. Quem é que não conhece o Instagram dele? Mas vou deixar aí para vocês. Fechou? Ó as tampas. O cabeçote é a cromadinha. É porta-chave aí GTI, ó. Que da hora, galera. Que da hora. Essa daqui, se eu não me engano, é calota de Fusca, Kombi. Sensacional demais, mano. Ó a suspensãozinha de rosca, ó. Eu tenho no carro, hein? O Copa lá tem suspensão de rosca. Eu fiz um vídeo no canal aí explicando para vocês a diferença na suspensão fixa, suspensão rosca, suspensão a ar. Então, se você quiser acompanhar aí, o Gabriel vai deixar no card aí em cima para vocês. Aquela turbininha, né? Master Power é o tamanho da turbina, galera. Você tá maluco? As bolsas aí, ó. Dois modelos. E aqui é a grife do Tebão, ó. Camiseta, boné. Ele faz os copos também. Da garagem dos sonhos aí, ó. Tem até chaveirinho. Olha que chaveirinho legal, galera. Daqui a gente vai sair pelo menos com chaveirinho hoje, hein? Bonezinho. E aí, isso aqui, ó. Esse telefone de época aqui. Quem aí dessa época? Eu tô velho, hein? Eu era dessa época aí. Você tá doido? E aparelhinho da Pioneer. Sensacional, né, galera? Então é isso aí, pessoal. Quis trazer para vocês aí um pouquinho aqui da garagem dos sonhos, tá? Essa é a minha visão aqui da garagem. E o que que você achou, filho? Surreal. Surreal, né? Surreal é outro nível, família, porque os carros são zero mesmo. Não Não é só pelos vídeos, é né? só pelos Não é vídeos, editado, né? pessoalmente também. Pessoalmente é E, sensacional. mano, muito top. Isso é louco. Sem Já palavras. buga de deixar o like? É, família, não sei. Ó, vou falar uma coisa. Não sei porque você ainda não deu o like. Já deixa o like, Já clica aí, já já clica em deixa se o like. inscrever, compartilha o vídeo e bora que vai ter muita história aqui da Garagem dos Sonhos, fechou? Tamo junto e até os próximos vídeos, é nóis!